Galera, o capítulo 1 voltou, a alegria voltou, sabe o que mais voltou? A história, galera, a história também voltou, a Sloane voltou, o Jones voltou tudo, cara, voltou a alegria. Essa temporada está muito massa, mano. O que a gente está vivendo é basicamente um presente da Epic para a comunidade. E tem muita história, tem vazamento sobre a história, tem revelação sobre a história. Nós vamos conversar aqui sobre o que está acontecendo, assim que você deixar aquele like. E não se esqueça de utilizar o código Universo DS no passe de batalha, o passe é reduzido. O valor é o mesmo. Mesmo assim, é um passe que compensa. Você recebe 1000 V-Bucks de volta. E vale mais a pena ainda quando você me apoia, mano, né? Porque além de se divertir, além de se beneficiar, você também me ajuda como criador de conteúdo. Bom, vamos lá, galera, né? Vamos começar do começo. Como que a gente veio parar aqui, né? O que aconteceu? Eu vou relembrar aqui só o finalzinho da história, né? Caso você tenha interesse em conhecer toda a história do Fortnite, eu já fiz vídeos contando essa história. Eu fiz ali dividido em 3 partes, mano, né? Contando a história desde o capítulo 1 até os dias atuais. E basicamente, mano, né, depois de tudo que aconteceu, nós chegamos em um momento onde a doutora Sloane, antiga líder da Ordem Imaginária que foi derrotada pelo Seth, retornou por um milagre e ela está passando por um processo de redenção. A gente não sabe ainda o que ela quer, mas parte do plano dela envolvia viajar no tempo. A temporada passada foi justamente sobre isso, sobre a Sloane e a sua equipe roubar um colecionador viajante do tempo. Basicamente, ele tem ali uma máquina do tempo e é dessa máquina do tempo que a Sloane precisava. O que a gente não contava é que não seria ela viajando no tempo, seria o agente Jones, ex-agente da OI, ex-subordinado da Sloane. E basicamente Sloane e Jones estão ali voltando também às suas raízes, né? Que sugestivo, né? Fortnite raiz. Era literalmente isso que eles faziam no passado. A Sloane dava as ordens da missão e o Jones executava essa missão em campo, né? Dentro do loop. O que eu sempre acreditei, mano, é que a intenção da Sloane era mudar algo no passado. Isso foi descartado com um recente vazamento. Aparentemente, o que a Sloane quer é pegar algo do passado, né? O Jones está indo no passado pra coletar algo pra ela. Mas eu cheguei a teorizar, galera, que mesmo que o objetivo não seja mudar o passado, não quer dizer que isso não vá acontecer, né? Não quer dizer que a presença do Jones lá no capítulo 1 não vá trazer consequências. E é justamente sobre isso o primeiro áudio de história dessa temporada. Jones, Sloane falando. Você sabe quando e onde está. Ou seja, você sabe o que tem que fazer. E o que vai acontecer desse lado quando você terminar. Amanhã, você pega a máquina do tempo de volta. E hoje, eu estou fazendo essa gravação. Acabei de perceber que eu nunca tinha mandado uma mensagem através do tempo. É melhor conferir de novo. Tudo o que você fizer vai repercutir nesse momento. Talvez nem seja a primeira vez que eu gravo essa mensagem. Faça o seu trabalho, Jones. Precisa ser feito. Mano, de cara aqui a gente já tem muita revelação, né? Pra começar, foi confirmado que, de fato, a presença do Jones lá no capítulo 1 vai trazer consequências. A história vai mudar e, pra falar a verdade, eu diria que ela já está mudando. Essa semana, galera, quem tá me acompanhando aí sabe que eu postei um vídeo falando sobre o mapa mesclado. Basicamente, mano, vazou um mapa dessa temporada e observando esse mapa vazado, a gente percebeu que ele não correspondia a nenhuma versão existente lá do capítulo 1. A conclusão que eu cheguei, mano, é que de fato uma alteração temporal iria acontecer. E basicamente agora a gente realmente sabe que vai acontecer, não só falando desse áudio da Sloane, como também observando a própria evolução desse mapa. Aparentemente, galera, nós teremos um cubo Kevin que ficará ali suspenso durante toda a temporada. Isso não aconteceu no capítulo 1, o cubo Kevin foi explodido na temporada 6. Mas por algum motivo esse cubo Kevin não vai se explodir, ele vai ficar até o fim. Além do mais, mano, a gente terá algumas temporadas mescladas. A temporada 7 se fundiu com a temporada 8 e a temporada 9 se fundiu com a temporada X. Então, galera, a gente não sabe se a gente vai ter um monstro Katus, a gente não sabe se a gente vai ter a erupção do vulcão. A história já está caminhando para acontecer diferente. O interessante, galera, é que eu vi uma teoria muito interessante, né? Foi um inscrito do canal aqui que comentou. E se, na verdade, no evento do fim dessa temporada, mano, a gente também tenha eventos mesclados? Mano, isso faz um total sentido, né? Pensando que tudo nessa temporada tem sido mesclado. As skins são mescladas, a ilha é uma ilha mesclada. E se a gente também tiver uma combinação de eventos, mano, se a gente tiver ali um evento O Fim, onde teremos ali, mano, o Cubo Kevin enfrentando o Ponto Zero, teremos ali o Monstro Katus enfrentando o Robomech, tudo isso de alguma forma, mano, pode fazer o Ponto Zero se desestabilizar, causando o famoso buraco negro. E enquanto tudo isso, mano, também tem que acontecer o lançamento do foguete. Até porque, galera, também já foi vazado que o foguete contará com a máquina do tempo acoplada nele.
ele. Isso provavelmente é obra do Jonesy. O Jonesy foi até o passado pra buscar algo pra Sloane. E seja lá o que for, mano, esse algo tem a ver com o foguete do Seth. Eu tô aqui pra teorizar, galera, né? O que que o Jonesy exatamente veio buscar? Eu não sei se faz sentido, mano, dizer que na verdade ele veio buscar apenas o foguete do Seth em si. Pra mim, o que ele veio buscar é o conteúdo do foguete, né? O que está dentro do foguete. Pode se tratar de uma coisa, mas pode se tratar de personagens também. E se na verdade o Jonesy veio buscar justamente o Seth? Por que que isso faz sentido, galera? Porque os Seth foram derrotados. O Cromo consumiu todos eles, não tivemos notícias deles desde então. A Amy chegou a comentar algo sobre o cientista, mas acabou ficando por isso mesmo. Mas por incrível que pareça, galera, desde que eles desapareceram, eu fiz uma teoria aqui no canal dizendo que uma das formas de trazê-los de volta poderia ser através da viagem no tempo. Além do mais, mano, já é confirmado que os Seth voltarão pra história. O próprio Donald Mustard, mano, o cara que escreveu essa história, confirmou isso pra gente. E por mais que ele não seja mais o diretor criativo do Fortnite, a gente ainda está vivendo a história que ele escreveu. A Epic trabalha com muita antecedência, então a gente ainda está jogando a história do Donald Mustard. Mas provavelmente a gente está chegando ao fim dessa saga, né? Provavelmente a gente está chegando ao fim da história que ele escreveu. Então não falta muito tempo até que os Seth retornem. Isso pode muito bem acontecer nesse próximo evento ao vivo, ou até mesmo na temporada seguinte, né? Em consequência do evento ao vivo. Mas agora, galera, viajando um pouco mais, mano, eu estou aqui pra fazer teorias. A gente está vivendo uma temporada onde personagens estão sendo mesclados. E se isso acontecer com o Seth também? Já pararam pra pensar nisso, mano? E olha como isso também faz sentido. Originalmente, pra mim é muito claro que o plano do Donald Mustard era que a singularidade e a paradigma fossem a mesma pessoa. Isso acabou mudando quando eles fizeram uma parceria, né? Quando eles encaixaram o rosto da Brie Larson na paradigma, descartando de vez essa ideia, mano, e meio que tirando um pouco do brilhantismo da singularidade. Mas e se os Seth passarem por essa fusão e a gente tiver uma versão mesclada da singularidade com a paradigma? Nesse caso, mano, a nova paradigma, né? A nova integrante do Seth poderia de fato ser a singularidade como era pra ser. Eu sei que essa decisão de encaixar rosto de atores famosos em personagens do Fortnite, personagens importantes do Fortnite, desagradou a muitas pessoas. Então essa seria uma forma da Epic solucionar esse problema e trazer esses personagens de volta às raízes. No caso do Fundação, mano, ele era um personagem novo, não trouxe tanto impacto quanto a Paradigma, né? A Paradigma era uma personagem lá do capítulo 1. Mas o fato é, mano, a Sloane deixou claro que haverá consequências, as coisas vão mudar. E isso certamente serve pra personagens também. Uma outra coisa muito interessante que ela falou é que talvez essa não seja a primeira vez que ela mandou esse áudio. Ela mandou esse áudio através do tempo. A Sloane está no presente, enviando informações pro Jonesy do passado. Acontece, galera, que essa frase sugere que talvez a realidade que a gente conheça não seja a primeira versão da realidade. Talvez tudo isso já tenha acontecido no passado. Talvez o Jonesy já voltou no passado outras vezes e a Sloane já mandou esse áudio outras vezes. É isso que ela está dizendo. E eu não pude deixar de notar que, cara, tem uma baita semelhança dessa história com a história de Mortal Kombat. Especialmente esse último agora, Mortal Kombat 1. Eu já falei aqui sobre os personagens mesclados em Mortal Kombat. A gente teve personagens mesclados no final da história. E também tem essa mesma questão, mano. A linha temporal que a gente acompanha não é a primeira linha temporal. Inclusive, no final do Mortal Kombat 11, foi falado isso. Existiram várias outras linhas temporais antes daquela que a gente estava acompanhando. É exatamente a mesma coisa que está acontecendo no Fortnite. Enfim, galera, quanta informação, né? Quanta teoria em um vídeo só, né? Quantas teorias mescladas. É sobre isso a temporada, mano, né? Vai ter isso aqui do começo ao fim. A temporada vai passar muito rápido, não vai dar tempo da gente enjoar. Então, mano, se você tá gostando, cola aqui todo dia pra gente bater um papo, pra gente fazer teorias, pra gente conversar sobre a história. Tem muita coisa pra gente entender, tem muita curiosidade. Cara, esse canal vai ter muito conteúdo até o final do ano. E lembrando que mês que vem, mano, já é virada de capítulo. Cara, esse fim de ano tá top. Eu quero ver você aqui comigo. Cola aqui porque não faz sentido nenhum eu fazer isso sem você estar aqui comigo. Comenta aí o que você está achando, comenta aí como é que está sendo a sua experiência. Enquanto você vai comentando, eu vou ficando por aqui e a gente se vê com certeza nos próximos vídeos. Galera, só força, tamo junto sempre e eu fui, valeu!